bem, amigos do Dimensão News? Estamos aqui na Secretaria de Turismo de Tramandaí conversando com o pessoal do desporto, ao qual realizaram o campeonato desse ano. O Alex é o coordenador do esporte, né? E o Yuri, que também trabalha aqui no esporte. Alex, como é que foi a competição desse ano em relação à do ano passado? Boa tarde, Rogel. Boa tarde a todos os que assistem a Dimensão News. Acho que a competição foi bem proveitosa esse ano, com a categoria de base junto com a primeira divisão. Acho que foi um ponto positivo do nosso esporte no município esse ano. E em questão de disciplina, o campeonato esse ano que está chegando à final, agora neste domingo será a decisão. Nós tivemos a primeira decisão no domingo passado, né, onde se enfrentaram a equipe do Cruzeiro e a equipe do Armador Nordeste. Quanto é que foi o resultado? A equipe do Cruzeiro venceu de 1-0 o Armador Nordeste e a Cercúcia da Bola perdeu para o Bom Sucesso por 3-1. Eu acho que foram duas grandes finais e domingo que vem tem tudo para ser dois grandes jogos realmente novamente. Em caso de vitória de 1-0 do equipe do Armador, como é que fica? Se o Armador ganhar de 1-0, ainda dá o Cercúcia pelo saldo e pela melhor campanha. E no, na categoria de base, tem que dar 2-0 pro Grêmio ser campeão. Então, na realidade, empates iguais nos dois jogos favorece a quem tem a melhor campanha. Isso, a melhor campanha no municipal. E como é que foi a disciplina esse ano no campeonato? Olha, a gente só tem a agradecer a todos os atletas, agradecer o pessoal do desporto, agradecer o secretário que deu todo o respaldo aí. E a disciplina, eu acho que foi um dos campeonatos com menos incidência de disciplina. E a gente, quando faz um campeonato, preza mais pela disciplina, porque a gente está cansado de ver em outros locais agressão a juiz, agressão a isso. E esse ano aqui, graças a Deus, tivemos expulsões, mas é normal do futebol, normal do campo de jogo, quando a pessoa ali está de cabeça quente. Mas em matéria de disciplina, foi um dos melhores campeonatos que a gente fez aqui. Yuri, primeiro ano trabalhando no departamento de esporto. Como é que foi para ti essa experiência do primeiro campeonato? Para mim, a experiência foi muito boa. O pessoal colabora bastante com a gente, tanto dentro do vestiário quanto fora. Algumas incidências em relação ao juiz, mas cabeça quente na hora do jogo, mas o pessoal em si colabora bastante e está tratando a gente bem. Na realidade, política, futebol, religião, não tem como não ter discussão, né? Na maioria das vezes isso acontece e esse campeonato teve um número menor de discussão, mas aconteceu, né, alguma coisa também. Mas eu acho que este ano, com a categoria de base, né, uma inovação, é, por parte da secretaria, acho que só deu a crescer a competição. Alguém conversou com vocês? Alguém falou sobre isso? Olha, pelo que a gente vê nas redes sociais e na rua que o pessoal ataca, acho que ataca assim, para a gente, para conversar com a gente, eles acharam que foi a melhor ideia que a gente teve botar a categoria de base. Enquanto os jogadores, os filhos, os garotos estão ali, os pais sabem onde eles estão praticando esportes, não estão praticando outras coisas na rua, fazendo coisas indevidas. Então o pessoal pede que continue, que foi uma bola muito dentro que a gente deu, que a secretaria deu, que os próprios clubes deram, que eles pediram para nós, a gente acatou essa decisão de fazer a categoria de base. Esperamos que se preparem melhor ano que vem, se organizem melhor, que dê um tempo melhor para que ano que vem pretendemos continuar com essa ideia, junto com a secretaria, com o secretário, que também tudo que a gente fez aqui foi graças ao secretário que nos ajudou e nos apoiou. Dimensão News, direto da Secretaria de Turismo de Tramandaí.